Uma mostra da cadeia Coureiro Calçadista Mundial está em Novo Hamburgo. Nos 36 mil metros quadrados de área dos pavilhões da FENAC, foi aberta nesta terça-feira a 43ª edição da FIMEC, a Feira Internacional de Couros, Produtos Químicos, Componentes, Máquinas e Equipamentos para Calçados e Curtumes. Então nós temos aqui desde fornecedores de máquinas para couro e calçados, couros, materiais sintéticos, serviços, tudo relacionado ao calçado. Ela é uma das três maiores feiras do mundo, né? E movimenta, para vocês terem uma ideia, tem 25 países expondo aqui e mais de 40 países, representantes de 40 países de visitantes. O tema desta edição da FIMEC é Onde a Indústria Cria Negócios. O governador Eduardo Leite prestigiou o evento. Disse aos empresários que o Estado é parceiro do setor coureiro calçadista gaúcho e defendeu as reformas. Há novos expositores, expositores que tinham deixado de participar e que voltam a participar. Isso significa retomada de confiança. Bom, agora a gente tem que transformar essa boa expectativa, a retomada de confiança, em confirmação através de resultados. A boa expectativa deriva da expectativa, da esperança de que, tanto no âmbito estadual quanto no âmbito federal, no âmbito nacional, a gente tenha as reformas necessárias acontecendo no Estado e no Brasil, que ajudem a aliviar o peso do Estado nos ombros de quem empreende. Até o encerramento da FIMEC, dia 28 de fevereiro, são esperados 25 mil visitantes.